Olá pessoal, aqui quem fala é Valdson Braga, sejam todos bem-vindos ao meu canal do YouTube e hoje eu quero compartilhar com vocês um dia de muita alegria, que foi o dia que eu fui fazer um ensaio para o espetáculo Identidade, um ensaio fotográfico feito pelo super profissional Anderson Braga. Então eu tenho certeza que vocês vão conferir de perto e ter a certeza da sensibilidade do olhar que esse fotógrafo teve de fazer com tamanha precisão e clareza capturar aquilo que era necessário para fazer uma divulgação do espetáculo. Quando você for fazer um espetáculo, não se esqueça de procurar alguém, um profissional da área de fotografia, que com certeza isso vai ajudar muito na divulgação do seu material. Confira aí como ficou maravilhoso essa produção feita por Anderson Braga. E aí, vocês gostaram do resultado? Ficou lindas as fotografias, né? Então eu te convido a você se inscrever no canal, adicionar o sininho e me ajudar a compartilhar. Obrigado por ter ficado comigo até aqui e eu quero cada passo que for a construção desse novo trabalho que se chama Identidade, eu quero te trazer para perto, para que juntos a gente possa desfrutar do processo de criação. É muito bom a gente estar cada vez mais perto, então eu te convido a acompanhar e conhecer meu trabalho. Tem aqui embaixo um link da música, do clipe oficial da música Deus Se Importa Comigo, que é a música tema do espetáculo Identidade. Confere aí e não deixe de deixar seu comentário. Fale aí pra mim o que você achou. Um abraço e até a próxima.